Léo Santana foi a atração do Boteco, evento realizado em São Luís, no Maranhão. Fique agora com os melhores momentos. Abra os braços e canta, vai. Aqui. Graças a Deus, tô 100% de novo. Apaixonadinho. Apaixonadinho, lindo de ver essa vez. Mantenha o céu lá em cima, não baixa não. Mantenha o céu lá, segunda parte, continua, vai. Vai, meu neném, eu preciso do seu corpo. Tá tudo certo, joga em cima, mais forte, de... E apaixonaria. Abra os braços e canta, vai. Aqui. Graças a Deus, tô 100% de novo. Apaixonadinho.
Apaixonado, lindo de ver, São Luís. Mantenha o céu lá em cima, não baixa não. Mantenha o céu lá, segunda parte, continua, vai. Ah, meu neném, eu preciso do seu corpo. Tá tudo certo, joga em cima mais forte. E apaixonadinha. Apaixonadinha, você me deixou. Maria nos deixou apaixonadinho. Vocês que me seguem, gente do Brasil e do mundo, eu estou em São Luís do Maranhão. E agora de fato vocês vão entender o real sentido da frase: a voz do povo é a voz de Deus. Presta atenção, ainda não vi a câmera. O que quer dizer não vi a câmera? Por gentileza, São Luís, põe as duas mãos em cima. Por favor, homens e mulheres, por favor, estou pedindo por gentileza. Galera de trás, homens e mulheres, todos os setores, por favor, balança para um lado, para o outro, para o lado. Agora desce e vai para filmar o povo. Eu só quero que o povo apareça e as vozes também. Quero ver vocês, vai. E dá, vai. No grupo. Só faz o que... Mas tem um salvo aqui. O que, São Luís? Os olhos que te traem, os olhos que te traem. Joga as mãos em cima, vibra. Joga a mão em cima e diz: ai, ai, amor, não tá comigo. Aumenta, aumenta, aumenta. Ai, amor, não tá comigo. Pulando, pulando, pulando. Do Corinthians e do Flamengo e do Palmeiras subindo.